E aí, fãs de Produce 48, tudo bom aí? Eu sou o Sir M e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, 8 fatos sobre a trainee da Starship Entertainment, An Yu-jin. Sem enrolar, vamos começar. Primeiro fato, Yu-jin nasceu em 2003. Segundo fato, seu tipo sanguíneo é A. Terceiro fato, a sua altura é 1,68m e ela pesa 48kg. Quarto fato, seu lema é, seus esforços nunca vão te trair. Quinto fato, ela é trainee há 1 ano e 4 meses. Sexto fato, Yu-jin tem 16 anos. Sétimo fato, suas especialidades são hip hop e tocar piano. Oitavo fato, seus hobbies são fazer compras e andar pela estação de Gangnam. Se você tiver alguma participante de Produce 48 que você quer que eu faça um vídeo contando fatos sobre ela, deixa aqui nos comentários, beleza? Então é isso, galera. Até a próxima e annyeong!